Eu li atentamente toda a sentença do processo. Eu fiquei chocado com a ausência de provas e de culpas. Eu acho que essa sentença deverá ser estudada na universidade por muitos anos, como um caso incrível de mala justiça. E após ler a sentença, é impossível não pensar que seja uma sentença com motivação política. E o fato que o presidente Lula corre o risco de não ser candidato sob os fundamentos dessa sentença é um feito muito preocupante. É preocupante para a democracia brasileira, que é jovem, é preocupante para a imagem do Brasil no mundo, na Europa. O Brasil é um país democrático com a Constituição muito avançada. Digo isso porque eu li tudo.